A primeira coisa que vem com o texto de hoje é o pronome alguém. Com ele não se diz diretamente quem está querendo a parte que lhe cabe da herança, porque indica qualquer pessoa que esteja nessa mesma situação. No caso do homem rico da parábola, alguém preso em si mesmo, prudente quanto a si, mas desumano quanto à partilha dos bens, tal rico justo, juntando tudo que possuía e preparando seu futuro, acumulando tantas coisas, demonstra ser um homem sem família, vida social, enclausurado na redoma do seu egoísmo. Ele representa tudo aquilo que não deve ser um discípulo de Cristo. Quando ele morrer, seus bens vão servir para a discórdia, para outros que lutarão com a arma da avareza. No fim da vida, mesmo na mentalidade falida do mundo, todos dirão que tudo não passa de uma vaidade. Trabalhou talvez pensando em deixar uma herança, mas não se preocupou em formar homens e mulheres capazes de Deus, de amor, fraternidade e solidariedade. O resultado não pode ser outro. Onde há o domínio de jogo de interesse da cobiça, há também a discórdia, a guerra e a morte. Quem para si tudo edifica, desprezando aqueles que necessitam, torna-se faminto, eterno e essencial, mas não será saciado. Tratou-se de uma vida envolvida só com a vaidade. Jesus não se mete em questão que deve ser resolvido por magistrado. Sua preocupação maior ultrapassa esse ponto, indo à raiz do problema, a avareza, mediante a qual milhares de pessoas destroem a própria vida e a dos demais de sua família. A avareza é palavra sempre moderna, sempre presente na vida de quem ainda não foi capaz de encontrar verdadeiramente com Cristo. É uma palavra que denota uma fome social pelo bem do mundo, pelo desejo de ter tudo sempre mais. Um discípulo de Cristo deve combatê-lo com todas as suas forças. Na verdade, um discípulo deve fazer morrer tudo aquilo que pertence à terra: imoralidade, impureza, paixão, maus desejos e a cobiça, que é a idolatria. A vida de um homem não consiste na abundância de bens. Nós não fomos criados para viver nesse mundo. Nossa realidade, mesmo humana, ultrapassa o limite do tempo. Uma vez batizados, fomos ressuscitados com Cristo. Por isso devemos esforçar para alcançar as coisas do alto. Devemos aspirar às coisas celestes. Devemos procurar, sem saudade do passado, viver em comunhão com Deus por meio de Jesus Cristo. Deus nos criou para Ele, para vivermos dele. Por meio de Jesus Cristo, quem nos assumiu, deu-nos sua vida e fez-se alimento de vida eterna para nós. Fomos criados para Deus mesmo, para participar de sua natureza, como filho no filho. Recebemos o Espírito Santo que nos inseriu no corpo de Cristo, que nos fez participar de Deus, filhos no filho, continuamente na configura a Jesus mediante o sacramento. Como discípulos, devemos ser totalmente de Deus. Nosso tesouro é o próprio Cristo, nosso futuro é Deus mesmo. E nossa preocupação está sempre voltada para Deus e para a humanidade, partilhando tudo que tem de bem de todos. O dia em nossa mão, se formos realmente discípulos, é aplicado para a justiça. Devemos, nessa condição, ser ricos de Deus, vivendo no amor, na verdade, na paz, na justiça e na solidariedade, fraternidade, unidade. Devemos ter o serviço como nossa maior manifestação de interesse, vendo no outro convertido nosso maior investimento. Essa é a palavra-chave: investir em nós, segundo Deus, e no outro, a fim de que todos possam participar dignamente do reino de Deus. Mateus evidencia duas coisas que certamente estremeceram o mundo de Herodes: João Batista, que foi degolado por ele, e o possível reavivamento, isso é, o retorno da vida do profeta. Há um acréscimo no modo como se apresenta a introdução. João Batista foi ressuscitado dos mortos, e por isso os poderes operam através dele. Já outros diziam: é Elias, e outros: ainda é o profeta como os outros profetas. Herodes, ouvindo essas coisas, dizia: é João que eu mandei decapitar, que ressuscitou. Herodes manifesta um forte interesse em conhecer esse profeta revivido. Ao lado desse tópico, encontra-se claramente a crença na ressurreição, algo do pensamento farisaico. Antecipadamente, a futura ressurreição de Jesus é afirmada no texto, que aqui tem prelúdio. João Batista não era amado por Herodes, estava preso e acorrentado na prisão de Maqueronte, porque era um perigo para o rei, pois não temia denunciá-lo pelo adultério. Uma vez que Herodes mantinha um caso com Herodíades, mulher de seu irmão, Herodes diz no texto que queria matá-la, apesar de ter prazer em escutar o profeta. Manifesta também um grande interesse em destruí-lo, não fazendo por medo. Em Marcos, não é Herodes que quer matar o profeta, mas Herodíades. Parece haver uma contradição entre os versículos 5 e 9, porque enquanto se diz:
e Herodes quer matar João, diz que o rei ficou triste com o pedido da filha de Herodíades. Pode-se pensar também que realmente Herodes queria matar João Batista, mas não tinha ainda elaborado um plano que livrasse da multidão de seguidores do profeta. Então, ao declarar à sobrinha que lhe daria até metade do reino, já sabendo das intenções de sua amante, mulher de seu irmão Filipe, sendo ele assassino, mascara seu zelo pelo profeta com demonstração de tristeza, mas no fundo era isso que gostaria que fosse feito. O fato de prender e acorrentar o inocente já indica o desprezo para com ele. Mantê-lo preso é uma forma de afastá-lo da multidão sedenta da verdade e da justiça, coisa distante do coração de Herodes. João não era profeta bonzinho e prazeroso para Herodes, mas seu inimigo. Testemunho de sua vida era como uma espada de dois gumes contra o rei e seu governo. A presença de João era como uma enorme pedra no caminho de Herodes, de todos que dele se aproximavam, bem como de todos aqueles que continuavam mantendo o povo debaixo dos pesados fardos, escravo de uma forma corrupta de governar. A liberdade interior do profeta afetava o âmago dos dirigentes de Israel. Somente eliminando o justo eles poderiam continuar mais tranquilos, pois achavam que sua presença poderia trazer consequências trágicas, talvez até uma revolução contra Roma. A morte de João Batista é a prefiguração do futuro de Jesus. João é precursor do Mestre da Nazaré até com sua morte. Todo o seu ser estava voltado para o Senhor de Israel e para a vivência da verdade e da justiça. Dono de uma tremenda liberdade interior, tornou-se sinal de todo aquele que se colocar a serviço da vontade do Pai, seguindo sem medo Jesus Cristo, a verdade única. Nesse momento do Evangelho, contemplamos os mistérios gloriosos. Voltemos a contemplar os mistérios gloriosos de nosso Senhor Jesus Cristo. Mistério glorioso, vitória, salvação, proteção. Primeiro mistério, a ressurreição de Jesus. Contemplamos a ressurreição de Jesus. A morte não é o fim para aqueles que creem em Jesus. A vitória sobre a morte, a esperança na vida eterna. Envia anunciar a boa nova, a remissão dos pecados, a paz de Jesus àqueles que o seguem. Segundo mistério, a ascensão do Senhor. Contemplamos a ascensão de nosso Senhor Jesus Cristo ao céu. A volta ao Pai para preparar um lugar para cuidar de cada um de nós, intercedendo junto a Deus pelo perdão dos nossos pecados. Terceiro mistério, a descida do Espírito Santo sobre os apóstolos. Contemplamos a vinda do Espírito Santo sobre os apóstolos, reunidos com a Virgem Maria em Jerusalém. A vinda do prometido Espírito Santo Paráclito, o advogado defensor, o Paráclito, o Espírito Santo que Pai virá em meu nome, vos ensinará todas as coisas e vos fará recordar tudo que vos disse. O Espírito Santo que recebemos no batismo é nosso condutor. Defende-nos diante do Pai, pois temos um acusador, de noite nos acusa diante de Deus. Mas o Espírito Santo que habita em nós, ora em nós com gemidos inefáveis, pois não sabemos o que pedir a Deus. Quarto mistério, a Assunção de Maria ao céu. Contemplamos a Assunção de Nossa Senhora ao céu, o encontro da mãe com o filho no céu. Concebida sem pecado, Virgem Santa, merecedora de todas as graças. A filha predileta do Pai, sempre fiel a Deus, guardou tudo sempre em seu coração. Virgem no silêncio, seu corpo, templo do Espírito Santo. Sacrário vivo, não poderia ser corrompido por terra como simples pecadora. Quinto mistério, a coração de Maria por Jesus e os anjos. Contemplamos a coroação de Nossa Senhora como rainha de todos os anjos e santos. Rainha dos anjos, uma mulher vestida do sol, sobre a cabeça uma coroa de estrelas, sobre os pés a lua. Rainha da terra, rainha da igreja, intercessora poderosa junto a Jesus. Tem o poder de esmagar a cabeça do dragão infernal. Na hora de nossa morte, nos defenderá junto a Jesus e a todos aqueles que, por amor a ela e seu filho, foram fiéis na oração do Santo Rosário. Divino Jesus, oferecemos orações, meditando nos mistérios de vossa redenção, concedei por intercessão da Virgem Maria, Mãe de Deus, nossa mãe, as virtudes que são necessárias para bem rezá-la e a graça de ganharmos as indulgências dessa santa devoção. Infinita graça vos damos, soberana rainha, pelo benefício todo dia recebemos, nosso mão liberai. Dignai agora para sempre tomar de vosso poderoso amparo. Para mais nos obrigar, saudamos com salve, rainha. Salve, rainha, mãe de misericórdia, de doçura esperança, nosso salve. A vós, Madame, degradado, filho de Eva, vós esperando de menos choro nesse vale de lágrimas. E após a julgada, nosso vosso olhos misericordioso, envolvei.
Depois de ser uma sonha de Jesus, bendito fruto, a sua entrega, caminho de pedaços, doce e simples, Virgem Maria. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para sermos dignos da promessa de Cristo. Amém. Pai nosso, que está em céu, santificado, que vosso nome venha, nós vosso reino, seja feito vossa vontade na terra como no céu. Pão nosso cada dia dai hoje, perdoai nossas ofensas, assim como nós perdoamos quem tem ofendido. Não deixei cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.